Boa madrugada! Não, mas não está lá.
Sobrecast DJ, peço os nossos pra vocês. Liquidificador da marca Mondial, 99,90. Filco. Micro-ondas, Filco. 699. Ou 100% elétrica Veloster, 5.500. Não, enfim, esse é o... Thank you.
segunda feira de perigosas bandeiras para cantar com você. Os participantes da Maricá Sugue. R$ 15,99. Shampoo, condicionador de 1 litro. Preço especial hoje pra você aí, tá?